Opa! E aí? E aí? A pessoa do seu lado aí é especialista em quê? Ai, que ele foi fofo, né? Ele é fofo, ele é bonzinho, ele é bacana. Mas porque eu concordo com ele sempre. Quando ela chega, ela vai, causa e anima. Bom, vamos ver se a especialidade de vocês resolve esse desafio. Já tá montado? Peraí. Você vai aqui, ó. Ele tá falando também, mas acho que nunca trocou. Já trocou? Esse eu não sei. Esse desafio é pra mostrar que não dá pra ser bom em tudo, gente. Então contem com o Banco do Brasil Seguros. Pelo menos a gente não passa vergonha. Banco do Brasil Seguros. Contrate agora.